SBT Interior de volta para falar que mesmo depois de uma semana da Páscoa, tem supermercado que ainda está com corredores cheios de ovos de chocolate. Tem muita gente que deixou para comprar o produto depois da data para aproveitar as promoções. No supermercado de Araçatuba ainda é possível encontrar muitas parreiras de ovos de Páscoa assim, com produtos disponíveis para compra. Isso porque os preços altos não agradaram muita gente neste ano. Para não pesar no bolso, muitos consumidores decidiram comprar os tradicionais ovos de chocolate depois da Páscoa, aproveitando assim as promoções. Terezinha comprou um e ganhou outro. Dei uma olhada, vi que valia a pena levar, estava tudo na promoção. Aí comprei um, ganhei o outro e fiquei feliz. Ana também está de olho nos ovos, que agora estão mais acessíveis para compra. Ainda mais com todo o aumento que está tendo em tudo, né? O orçamento fica bem mais caro se você comprar antes. Depois é melhor, porque os preços são melhores. De acordo com o vice-diretor regional da APAS, Associação Paulista de Supermercados, o aumento nos preços foi de 7 a 10% em relação ao ano passado. Se não fossem as promoções, seria difícil diminuir o estoque. Isso nada mais é do que uma resposta do cliente quanto aos preços e que o fornecedor, o ano que vem, faça, não para deixar para a última hora essa promoção, e faça ela antes para que ocorra a venda antes.